E aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Meu nome é Edson Lima, esse é o canal EDS-BR, Tecnologia e Informação para vocês. Pessoal, hoje vamos falar aí do nosso queridinho Windows 11 aí na atualização Windows Moment 2, né? Com uma série de melhorias e novos recursos aí na sua utilização, né, no dia a dia. Eu uso o Windows 11 já há bastante tempo, né? Digamos assim, na sua totalidade, uma máquina totalmente compatível, né? Tentei utilizar ele em um computador não tão compatível assim, mas a questão justamente é essa, né? Esse é o grande problema de estar aí numa versão não tão compatível assim. Mas vamos ver aí tudo que tem de novo aí nessa atualização. Espero aí que vocês gostem do vídeo, deixe seu like, não deixe de se inscrever no canal e vamos que vamos aí para a vinheta. Vamos lá, pessoal. O que que essa atualização aí que a Microsoft lançou, né, agora no finalzinho de fevereiro, trouxe de novo aí para a nossa experiência como usuário, né, como usuários finais, e até pessoas mais avançadas podem aproveitar desse tipo de experiência, né? Então, temos aqui a atualização Windows Moment 2. Como é que a gente sabe que a gente recebeu essa atualização, né? A gente vem aqui no Windows Update, né? A gente vai aqui no histórico. Você tem que ter recebido essa atualização do Windows Monument 2. É a atualização KB5022913. Dentro dela tem uma série de melhorias, tá? De utilização. Vou até exibir aqui para vocês. Vou cair numa outra tela aqui. Então, a atualização de 28 de fevereiro, né? Ela foi liberada dia 28 de fevereiro. Eu recebi ela logo depois. Ela traz a série de melhorias aqui, tá? Não vou conseguir passar por todas essas melhorias aí para vocês poderem ver, mas espero aí que vocês consigam aí absorver, né? Então, vamos lá. Aqui é a primeira melhoria que ele fala, que essa atualização melhora a experiência de caixa de pesquisa na barra de tarefa conforme você digita na caixa de pesquisa. O resultado de pesquisa agora aparece na caixa de sobrevoo da pesquisa, entendeu? Vamos fazer aqui um teste. Então já começa a aparecer aqui, ó. Teste velocidade. Ele começa a fazer a pesquisa na web também, ó. Então, ele não só pesquisa aqui, mas pesquisa também na web. Interessante, não sei se vocês repararam, que ele está aqui, ó, pesquisando como tudo, pesquisar por aplicativos, documentos, web, configurações. E ele tem aqui a pesquisa via chat. O que é isso? Vamos abrir aqui. A pesquisa via chat está integrado com o chat GPT, né? A Microsoft fez um investimento, está fazendo um investimento aí alto no chat GPT. Quem não conhece o chat GPT, tem vídeo aí no canal, né? Que é a inteligência artificial aí, que tem feito aí muitas pessoas aí explodirem a cabeça, né? Porque você faz a pergunta e ela responde. E aqui, infelizmente, não tem como testar, né? Quer falar que o novo chat está disponível quando você tem acesso ao novo Bing. Então, para ter esse tipo de acesso, né, tem que entrar aqui numa fila de espera. Vou me cadastrar para essa fila de espera, tá? Vou colocar aqui o meu e-mail aqui da conta Microsoft e a minha senha. Já pegou a senha aqui, vou ver se está certo. Carregando, carregando. Opa, acesse o novo Bing ainda mais rápido. Avance na fila ao concluir os seguintes. Tá. Então, vamos lá. Você está quase lá. Execute o download do Microsoft Default Exec. Já está fazendo um download aqui. Vamos ver se a gente consegue pular essa fila aí e já ter acesso ao chat GPT aí via Bing, né?
Enquanto ele está baixando aqui, vamos continuar aqui na nossa queridinha aqui, demonstração. Ele está meio lento isso aqui, né? Meio paradão. O que que ele trouxe de novo também, né? Ele trouxe a assistência rápida. O que é assistência rápida? Assistência rápida é basicamente você ajudar ou receber ajuda de alguém, né? Através da sua conta Microsoft, aí você pode oferecer assistência ou receber assistência de alguém. Olha, parece ser bem simples aqui. Opa, acabou de baixar aqui, vamos instalar. Beleza, então vamos aplicar aqui a otimização ao navegar na web no Microsoft Edge com configurações recomendadas pela Microsoft, né? Definir o Microsoft Edge como um navegador padrão, definir o Microsoft Bing como meu provedor de pesquisa padrão, definir o Bing na minha. Estou sentindo aí que isso é uma jogada também da Microsoft aí para poder empurrar o Bing, né? Tentar aí tirar o domínio do Google. Opa aí. Mas infelizmente sabe que existe essa briga, né? A Google ela domina aí no mercado de navegador, de busca, e com seu Android ela acabou dominando mais ainda, né? A Microsoft tentou aí com Windows, Windows Mobile, né? E realmente fracassou, mesmo comprando a divisão da Nokia, mas isso é história passada. Vamos aplicar aqui, só para a gente ver, né? Se não gostar também, vou te fazer, Microsoft. Desculpa aí. Aplicando, estamos aplicando as configurações recomendadas para uma navegação otimizada com novo Microsoft Edge. Tudo pronto, novo Microsoft Edge com configuração otimizada para Windows 11 ou posterior. Beleza, eu quero ver o tal do chat GPT aí rodando, hein, meu filho. Não enrola, não. Vou definir Microsoft Edge com padrão aqui, vou definir, tá? Parece uma pesquisa aqui. Eu acho que ele até mudou aqui já. Beleza, vou fechá-lo. Vou fechar esse aqui também. Vou fechar isso. Vou minimizar isso. Aqui, Microsoft Edge está aqui. Aqui apareceu aqui agora Microsoft Bing. Basicamente, ele está abrindo o Edge aqui. Eu preciso fazer um jantar às 6 pessoas. Vegano, você pode sugerir um meu menu para 3 pratos? Experimentar. Opa, stop response. Olá, Bing. Veja mais. Opa, acho que parece que já está funcionando aqui, ó. Ah, não. Não, mas ele meio que respondeu aqui, ó. Vou fazer uma pergunta aqui. Quero fazer um teste de aptidão de quê? Aptidão de quê? Ah, garoto, mas aqui ele não pesquisou, não. Vamos fazer o seguinte, vamos clicar na barra de novo aqui. Vamos clicar aqui. Fazer um teste de velocidade. Vou botar assim, como eu faço um teste de velocidade da minha internet? E vamos clicar aqui no chat. Eu acho que eu já tinha passado por essa etapa aí já, né? Set Microsoft Default on Set Now. Isso aqui já tinha feito, né? Não, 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 não. Já tinha feito isso aqui, meu filho.
Baixar o novo Bing. Aí. O pessoal tá de brincadeira comigo, né? Tá empurrando um monte de coisa aqui para você forçar você a usar o Bing, né? Bem, vamos pular isso aqui. Depois a gente experimenta isso com mais calma aí. Mostro para vocês quando ele estiver disponível, né? Porque ele fala que você. Entendeu? Tem que entrar numa fila de espera aqui e tudo mais. E aí fica difícil assim, né? Entendeu? Já foi. Já foi, Microsoft. Desculpa aí. Beleza, então a gente tem essa parte aqui da melhoria. E a melhoria agora você pode acessar o efeito do Windows Studio diretamente nas configurações na barra de tarefa para dispositivos que tem MPU, unidade de processamento neural. Cara, não tem, não tem. Assistência rápida já mostrei para vocês. A seleção apresenta uma barra de tarefas com otimização de toque, né? Para dois em um. Legal, para tablet. Uma atualização que fornece suporte aprimorado para dispositivos em Braille, beleza. Outra atualização para Braille aqui. Windows agora fornece estação de energia. Então, configurações, sistemas, power. Uma máquina de configurações. Configurações de carbono, né? Acesso às configurações, sistema, power. Estação de energia. Tema. Ó, consumo de energia e emissões de carbono. Isso. Recomendações de energia. Se você usar elas, podem ajudar você a eficiência energética de computador, reduzindo a pegada do carbono. Aqui, ó. Ele meio que joga você para uma outra tela para te dar as recomendações, né? Muito obrigado, Microsoft, para colocar o link ali no, no, na, para você clicar se eu posso fazer essa pesquisa aí, mas tudo bem. Então, beleza. Aqui para dispositivos que são integrados ao Azure Active Directory, beleza. Seleção aprimora a bandeja de sistema, todos os ícones terão um foco arredondado em um tratamento houver no canto inferior direito, incluindo o menu de sobrevoo, mostrar ícone oculto. Aqui, ó. É, deu uma melhorada nisso aqui, né? Isso aqui é interessante. Agora você pode mover. Deixa eu ver se consigo mover. Aqui, você move ele para dentro ou para fora. Você quer mostrar. Aí você move. Aí, beleza. Você move aqui, ó. Quer mostrar, você quer ocultar ele. Aí você joga ele para dentro ou para fora. Legal? Ah, essa atualização toma o acesso de voz mais fácil, dá suporte à integração com mais controles de interface de usuário. Interessante. A voz agora dá suporte a controle de rotação, controle de polegar, beleza. A seleção também fornece aprimoramento de rolagem de voz. A seleção também faz melhoria no gerenciador de tarefas. Ah, isso aqui sim, beleza. A gente vai abrir aqui, ó, gerenciador de tarefas. Isso dá para mostrar aqui para vocês. Vou botar ali no máximo aqui. Não. Vou minimizar aqui. Beleza. Vendo uma pesquisa aqui, eu posso pesquisar pelo programa, o processo está em execução. Bora. Bora. Viu? Vou botar aqui um teste. Aplicativo Edge. Ah, beleza, esse aqui também. Aqui é que as soluções, né, os problemas que ele resolveu, aprimoramento, nova atualização, adiciona um novo teclado, tal, beleza. E eu acho que é isso, né? Ela deu uma melhorada aqui, né, na visual, e tem essa questão da integração, né, com
um Bing aí com um chat GPT. E tem essa melhoria aqui no ícones aqui. Tem a questão também aqui do Windows, do WidCAD, né? Se você quiser adicionar aqui outras fontes, né? Como vincular o celular que eu tenho. Então, interessante, né? Pode adicionar outros tipos de fonte aqui também. Beleza, eu acho que é isso. Com todas as atualizações aí, dá cada dia mais o Windows 11. Ele vem aí melhorando, né? Espero que você tenha gostado desse vídeo, né? Planando um pouco aí do que veio de novo aí nessa atualização do Windows Moment 2. Basicamente, ela é uma atualização cumulativa, né? Que traz uma série de melhorias de recursos. Porque a Microsoft, ela prometeu lá atrás, né? Nas atualizações dela, ela não ia criando pacote gigante, né? Para atualizar a sua build, né? E assim, aplicando melhorias com essas atualizações cumulativas. Então, os novos recursos vêm com uma velocidade um pouco maior, né? Para dentro do Windows aí. Então você tem essas opções. E uma coisa que eu não mostrei aqui, que eu preciso mostrar para vocês, é essa parte aqui, ó, a pesquisa. Você viu que ela está com uma carinha diferente aqui, né? Que ela tem esse pesquisa tendência aqui. Quando você vê nas configurações dela, você pode mudar aqui, ó, a maneira que a caixa de pesquisa fica, né? Mostrar somente a pesquisa e um ícone, um rótulo, né? Somente a pesquisa, o ícone da pesquisa, ou ocultar ela. Eu gostei dessa parte, dessa caixa de pesquisa assim, apesar dela estar ocupando bastante espaço, né? Tem aquela firulazinha ali, mas dá para ver que a gente acaba recebendo uma atualização, né? Que você não via que dali antes, de repente aparece, né? E a gente fica aí vendo uma novidade, né? Aparecendo aí na nossa cara. Bem, galera, então se você gostou, né, desse vídeo aqui, espero que tenha gostado, deixa o seu like aí. Recomende ele para outras pessoas aí que usam o Windows 11. Aí, se você tem interesse em usar o Windows 11, tem uma série de vídeos aí no canal aí falando sobre novos, vários recursos. E sempre saem novos recursos aí. Não estou mais dentro do programa Windows Insider, né? Porque uso o meu notebook para trabalho, então ficar atualizando ele constantemente aí. O Windows Insider, ele tem uma série de questões aí que você está recebendo uma atualização sem muitos testes, né? E você acaba sofrendo um pouco com isso. Mas espero que vocês tenham gostado, tá? Fiquem aí com a inscrição no canal. Curta, comente, compartilhe aí. Tudo de bom. Fui.